Meus amigos, eu quero chamar a atenção dos madeirenses e dos portossantenses para esta cerimónia que acabou de se realizar aqui neste largo. A oligarquia jardinista está a fazer ao povo da Madeira nada mais nada menos que fazia o Estado Novo, que é oprimir o povo com impostos, miséria, pobreza e desemprego. Portanto, a mesma situação que se verificava em 1936 e há a mesma que se verifica atualmente. E o regime jardinista não quer falar nesta data. Esta segunda revolta da Madeira, esta é que foi a verdadeira revolta. A revolta genuína dos madeirenses, feita por madeirenses sem continentais. Essa revolta, o regime jardinista não quer comemorar, porque eles sabem muito bem o estado caótico e a pobreza em que estão a conduzir a região autónoma da Madeira. E temem que o povo, mais uma vez, se levante e faça como fizeram os seus antepassados em 1936. Eles têm medo que o povo se revolte e assalte repartições de finanças a um tal fascista Machado a roubar os madeirenses e que destruam aquilo tudo. Portanto, eles têm medo que o povo se levante outra vez, por isso mesmo, não querem comemorar esta data que está aqui neste livro. Em 1936, no dia 3 de agosto, a população de Santa Cruz deu tiro de partida. Assaltou as finanças de Santa Cruz e partiu as máquinas desnatadeiras de leite. E dias depois, o mesmo sucedeu na Ribeira Brava e em Santana.